O técnico Diego Aguirre finalizou nesta terça-feira a preparação da equipe para enfrentar o Racing amanhã às 9h45 no Independência. Na semana passada, empate em 0-0 no El Cilindro em uma partida bastante movimentada. Jogando em casa, o Galo ainda não sofreu gols pela Copa Libertadores e conta com o apoio do torcedor. Acho que vai ser um jogo bastante semelhante. A equipe deles é uma equipe que gosta de jogar na bola aérea, gosta de jogar para disputar a segunda bola, né? Um time que gosta bastante de trombar, disputar a bola mais fisicamente. Então a gente tem que ter bastante atenção, principalmente nessa segunda bola, estar bem posicionado, para que a gente possa conseguir desempenhar o nosso futebol com bastante intensidade, velocidade pelos lados do campo, para a gente poder surpreender eles. Júnior Urso, poupado no último jogo, treinou normalmente, assim como Douglas Santos, que saiu lesionado no fim de semana. Robinho é o artilheiro do Atlético na temporada. Amanhã ele pode fazer a diferença mais uma vez. Olha, ansioso sim, né? Claro que preparado, sabendo que vai ser difícil, mas um pouquinho ansioso para jogar, normal essa ansiedade, mas tranquilo e sabendo que o time está bem preparado para fazer um grande jogo.